Aquilo é o ano de pé, né, Maitera? Ana pode matar aí a beca pé niga te família aí era hora de ter mana de ca ana ana Jesus é maravilhoso, Jesus é maravilhoso. Mas hoje tinha um meio terro e tal, mas é que meu dia em o te em pai ter do manhã o meu pai ter cabido. Amanhã é montanha. Yeah, I'm a bad guy.